Como você escolhe suas peças? Olha só. Então, como escolher as peças para uma coleção? Com cuidado, sempre. O que é que você quer dizer, Ana? Eu quero dizer que, por exemplo, vem Natal aí. Eu não opto por tecidos que sejam temáticos, no sentido de carinha de Papai Noel, sininho. Eu prefiro. Escolher tecidos em poá com dourado, então vermelho com dourado, o verde com dourado. E eu tenho, tá? Do meu fornecedor, foto dos tecidos. Então eu digo assim: olha, disponível. Eu posso até trazer algum com carinho de Papai Noel, uma coisa, tá? Mas muito pouco. Por quê? Porque quando minha cliente diz assim: não, Ana, eu não queria empoar, não, eu queria algo assim com a carinha de Papai Noel, com rena, aí eu venho de lá e mando as fotos para ela. Pá. Algum desses lhe serve, lhe satisfaz? Ela diz: quero esse de rena. Eu digo: só um minutinho que eu vou ver se ele tá disponível. Ou então amanhã eu lhe dou a resposta e lhe digo se ele tá disponível. E aí eu vou ao meu fornecedor, pergunto se aquele tecido está disponível. Se estiver disponível, diga a ele, segura para mim, que eu vou mandar buscar. Ou eu vou buscar, ou se tiver motoboy, eles mandam para mim. Entendeu? Então, assim, tenha muito cuidado, porque senão você diz assim: puxa, eu investi tanto na Páscoa. Eu investi tanto, eu comprei tanto tecido e tô com ele até hoje. Tô lá cheia de carinha de pá, de coelhinho, cheia de tecido de ovinho de Páscoa. E você vai fazer o que com isso? No outro ano, você vai lançar. Ah, eu vou fazer um queimão, eu vou vender, eu vou fazer uma promoção. Não faz não, porque ninguém vai comprar não. Entendeu? Então, e assim, eu mostro para minhas clientes que é muito mais vantagem para ela comprar esse tipo de tecido, porque ela pode usar durante o ano todo, do que ela comprar algo estilo carinha de Papai Noel, que eu digo temático, né? E no outro ano ela não quer repetir, ela quer outra coisa, ela quer uma novidade. Entendeu? Então eu tenho muito cuidado com relação à coleção. Eu prefiro investir mais nos porta-guardanapos. Eu acho muito mais interessante. Entendeu? Porque assim, ah, Natal, põe um guardanapo liso. Tanta gente, tanta cliente que ligando assim: ah, Ana, eu quero guardanapo liso, e aí eu quero que você capriche no porta-guardanapo. Então eu faço uns porta-guardanapos com laço, e aí eu boto um monte de enfeitezinho que remeta mesmo ao Natal, que eu sei que ela só vai usar no Natal, e a mesa dela vai ficar maravilhosa, entendeu? E aí o que é que ela faz? Ela investe, digamos assim, nos enfeitezinhos. Põe um Papai Noelzinho na mesa, e a casa já tá tão enfeitada que a mesa não precisa necessariamente estar com tanta informação, no sentido de tanta estampa que remeta a tão diretamente, digamos assim, a aquela estação, aquela data. Entendeu? Então, assim, por exemplo, a gente vem com Dia dos Pais, né? Tá aí em cima. Então, eu já falei muito aqui que procurem tecidos, tipo churrasco. Você usa a pessoa vai usar o ano todo. Então, assim, ajude, resolva o problema da sua cliente. Não engane, tá? Se você convença, diga a ela assim: ó, essa estampa aqui é maravilhosa, você pode inclusive usar em outras épocas do ano, não necessariamente só no Dia dos Pais. O xadrez também, você pode usar muitas vezes. A chita também é um tecido. Gente, ninguém dá valor à chita, parece que só pelo fato da chita ser um tecido barato. A chita é um tecido 100% algodão. A chita, a gente pensa que chita encolhe, tá? Ela é um tecido 100% algodão. Só que o fio dela é trabalhado de uma maneira tão fina que ela fica aquilo ali. Parece uma coisa que não tem qualidade nenhuma. E pode muito bem ser usada no almoço do Dia dos Pais, por que não? Entendeu? Então, assim, eu nunca fui de comprar tecido, bigodinho, de isso e aquilo. Eu opto por xadrezes, listras, tá? Não sei se vocês viram que eu postei lá no Mesa Decor um porta-guardanapo que era tipo um punho de camisa. Aquele de cinto também é muito interessante. Então, assim, deem a cliente de vocês, digamos,
uma opção em que ela não seja algo tão voltado para o dia e ela investe no porta-guardanapo. Entendeu? Então eu faço assim, eu trabalho assim nas minhas coleções. Alguém tá me chamando aqui. Deixa, vamos ver, viu? Se eu acerto. Não, aqui é para uma sala. Ai, meu Deus. Não. Voltei. Voltei. Ana, como você. Ah, tá. A coleção das peças. Então tá, gente. Eu tive uma pergunta aqui, eu não sei se a pessoa está aqui. Ela me disse assim, ela me perguntou assim. Ana, a minha barra é feia e o canto mitrado demora demais. Sim. Já falei aqui nos meus destaques, inclusive tá lá dizendo, eu não sei quem de vocês aqui trabalha com o canto mitrado nos. Voltei? Voltei, caiu. Eu não sei até onde caiu. Então ela falou que a barra dela é feia e o canto mitrado demorado. Então é isso. Eu só faço canto mitrado nos jogos americanos. Eu não faço, já fiz jogo americano dupla face, mas para mim não compensou. Então eu tenho que repassar o valor dos meus custos para minha cliente. Então eu acho que não vale a pena, tá? A mesma coisa das capas, eu acho que não vale a pena, tá? Então as minhas capas também são simples, não são dupla face, certo? Ademais, a capa dupla face você tem que ficar muito atenta quando vocês forem fazer. Se vocês fazem a capa dupla face, vocês têm que ficar atenta aqui. Você coloca aqui um tecido numa face, coloca outro na outra face. Vou colocar os dois aqui como se já estivessem prontos. E aí, uma estampa fica mostrando o fundo da outra. Então, tem que ter muito cuidado. Tá? Pode correr o risco de encolher também, só que vai disfarçar mais, porque digamos que aqui encolheu, né? Essa face encolheu e essa aqui não. Vai disfarçar, vai, mas vai ficar feio, vai. A cliente vai ficar chateada, vai sim. Sim, senhora. Quem aí gostaria de comprar uma capa dupla face, na hora que lavou, ela encolheu, você ia ficar feliz? Não ia, gente. Não ia. Uma outra coisa. Sim, a barra dela, ela me disse que a barra era feia e o canto mitrado demorado. Olha só. Eu quando comecei, eu comecei a fazer os guardanapos com o canto mitrado. Até tentei, mas eu vi que o processo era muito lento e não dava. Na hora que eu ia ali precificar a minha peça, eu via que não tinha condições de fazer o guardanapo com canto mitrado. E eu digo assim: quando você entrega à tua cliente valor, ela não quer saber se seu guardanapo é canto mitrado ou canto simples. Tá? Então, coloquem isso na cabecinha de vocês. Quando vocês entregam à cliente de vocês valor, quando vocês entregam isso a ela, pouco interessa a ela saber se o guardanapo é canto mitrado ou não. Não adianta eu entregar para minha cliente um guardanapo em canto mitrado mal feito, porque ela não vai voltar. Ela não volta para mim. Então não adianta não, gente. Tem que fazer bem feito, tá? Então assim, eu não coloquei teu nome. Então, assim, o canto mitrado é demorado, não é viável no guardanapo. Eu não sei se ela não especificou se era no. Porque eu acredito que seja no guardanapo, porque ela não vai fazer o canto simples num jogo americano, né? Treina o teu canto simples. Treine. Habilidade não é algo que você adquire de um dia para o outro, tá? Você só vai. Gente. Acendem aí pra mim. Deixa eu ver aqui, peraí. Ah, tá. Eu tava sem descer os comentários. Então, treinem a habilidade de vocês. É como eu disse, se vocês olharem lá atrás, a primeira foto de vocês, vão lá na primeira foto de vocês e vão agora na de hoje ou de ontem e diz pra mim, né? Corre lá as fotos de vocês, diz pra mim. Melhoraram? Não as fotos, mas as peças.
Até as postagens também, as fotos, porque uma foto boa também é bonito de se ver, né? Atrai também. E